Nossa própria casa. Distribuição Fox Film do Brasil. Versão brasileira Audio News Rio. Cantando na pista. Muito bem, comida chinesa. Todo mundo terá sua comida preferida. Bar de frango do General Tzu, paralisa tofu pacifista do Tzu, para Meg cereal Kung Pao e Homer trouxe sua comida favorita. Favorita? Essa é minha favorita. Glutamato monossódico. Precisa de sal. Caramba, sinto de primeira. Me sinto médico do Billy Crystal. Quem era? Você nunca vai acreditar. Acabamos de ganhar. Homer, peraí. Você não quer ir com eles? Por que não? São minha família. Querido, eu sei que está falando com seu cérebro. Por que você não faz o que seu coração manda fazer? Eu não sou desse tipo. Estou dormente. Dores no peito. Apenas vá para o jogo com seus amigos. Cérebro, você é o máximo. Eu posso fazer alguma coisa por você? Sim, pode ler um livro de vez em quando. Não! Bardumol, não nos procure no Yelp. Carl, tenho assentos de primeira fila! Lily, tenho assentos de primeira fila! Barney, tenho assentos de primeira fila! Eu topo. Quem é o réu? Vocês têm assentos na primeira fila? Eu quero ir. Só vou trancar a bebida boa. Foi mal, Mo, mas eu só tenho 4 ingressos. Eu, Lenny, Cal e Barney. Não querem que eu vá? Eu pensei que fôssemos amigos. É, a gente também achou. Depois a gente percebeu que você servia cerveja que era mais espuma. E suas asas de frango não eram de frango? Carne é carne, embora nada fosse carne. Onde querem chegar com isso? Não tá convidado, Mo. O quê? Não tá convidado. Quem é o réu? Amigos. Ah, puxa vida, eu estou realmente sozinho neste mundo. Não está, não. Hã? Muito obrigado, chaveiro anti-suicídio. Disponha. Eu gosto de você. Moses Luck. Muito mesmo. Bardumol, bem-vindos. Achamos nossa bola 7. Sobre ontem à noite. É por conta da casa, amigo. E eu tenho novos guardanapos que não são só multas de estacionamento não pagas. Vejam. Não é bom? Por que está sendo tão legal com a gente depois que nós o rejeitamos? Bom, talvez o problema não seja vocês. Talvez seja eu. Então eu estou arrumando mais o bar, tentando deixar as coisas mais bonitas como era antes. São os bolimigos, nossa antiga equipe de boliche. Essa foi uma época maravilhosa. Foi a melhor época. Mais chegados que irmãos. Aí o Apu com seus povos. De repente ele não tinha mais tempo para jogar boliche 5 dias por semana. Mas como eu disse, ótimos tempos. Ótimos tempos que não voltam mais. Aí, galera, acho que nós devemos voltar com os bolimigos, mas desta vez sendo eu, Lenny, Cal e Mo. Gente, eu ia adorar isso, mas não posso mais jogar boliche. Tenho a síndrome do túnel de tirar cerveja. Cal! Outra, por favor. Tá meio vazio. Vão ter que pedir ao Barney para jogar com vocês. Eles têm cerveja? Tem. Ao boliche. Bolimigos. Essa é especialmente para você, Mo. Uau. O que achou? Treinador, incrível. Adoro gritar com pessoas que estão dando o melhor de si. Amor! O que é isso? Não podem beber! Estão em treino! Ixi, essa música não acaba nunca!
Bolinigos contra Santos do Boliche. Grupo de apoio Split 710. Entrei na onda, sempre com você. Vou inimigos contra os empresários legítimos. Conseguimos, pessoal. Vamos à final estadual em Cap. Desculpe, mas é aí que guardamos nossas bolas extras. Rápido, vamos deitar ele. Au, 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 au. Au, au. Isso aí, final estadual. Se ganharmos essa, o próximo torneio é na ESPN. Muito bem, pessoal, não sejam bregas. Ajam como se já tivessem visto tudo isso. Eita ferro! Jogador de boliche veste Prada. É, disse que estávamos na pista 17. Puxa, números esculpidos na planta. Eu aposto que são de plástico. E são mesmo, mas não contem a gerência. Acho que vamos jogar com vocês, né? Vamos de melhor de três. Eu sou Reynolds. Somos investidores de alta frequência. Eu fui o modelo para o Lobo de Wall Street, sabia? Eu fui o modelo para psicopata americano. Eu fui o modelo para a bicheira de pé no comercial do Dr. Scholl's. Então eu fui... Eu te dou $100 para você calar... Fechado! Oi, tem mais 100 para você por olhar para mim como se eu fosse a coisa mais incrível que você já viu na vida. Mas eu acho que tô te dando um olhar de $500. Bom, toma 400 e vá se lascar. Caraca, finalmente achei meu caminho na vida. Sociopata. E aí, Harold, meu amigo. Sabe, eu tava pensando... Com licença, por que cheeseburgers? O queijo mantém um sanduíche unido no fogo da... Digo, por que você joga o sanduíche em pessoas de bem? Ah, chega de perguntas. Espero que paguem melhor para assistentes sociais quando você for adulta, menina. Assistente social? Aí, esse fulaninho sabe das coisas. Então tá, rapaz. A partir de agora vamos se chamar de que fulano. Estão me tratando como lixo. Faço parte. Chamada de vídeo, aceitar. Estou usando um chapéu novo. Deletar. Conta deletada. Agora eu vou te mostrar que a única coisa nesse mundo que você faz um pouquinho bem, eu faço melhor. Beleza. Que droga! Agora me escutem. Esses engomadinhos não têm a menor chance contra nós, trabalhadores, porque nós temos... Coragem? Não. Garra? Não, não temos garra. Bem, e o que nós temos? Meu padrasto é libanês. Nós somos um arco-íris. É. Bando dos Fundos, Bolinigos. Vencemos! Nós vencemos! A primeira de três! Ah, eu não me sinto tão confiante desde que vi La La Land ganhar como melhor filme e eu desliguei a minha TV. Bela vitória, pessoal. Pagaremos o almoço. Isso é um cartão de crédito do Diamante Duplo. Sim, ele não precisa ser serido nem passado. Apenas sabe. Jesus! Ele sente que você é pobre. Ai, de novo trouxeram rinoceronte em vez de narval. Até parece que não vamos perceber, né? Obrigado pelo almoço. E agora vocês vão comer corvo de sobremesa. Uma observação. Na verdade, eu já comi corvo e não é tão ruim. Tem gosto de gaivota. Jangstein, eu aposto com você que consigo quebrar esse mané...